eu comecei meu processo. E eu fiquei mais de 10 dias em coma. Fiquei ali no UTI. Vocês podem observar que eu estou no UTI em coma, inchado. Eu aproximadamente, eu pesei mais de 100 e poucos quilos ali. É uma pessoa deformada. E quando passei por esse processo aqui, eu estava em coma. E quando estava em coma aqui, irmãos, eu senti uma paz. Parecia que eu estava dentro de uma nuvem tão branca, e aquela paz, aquele silêncio tão maravilhoso, eu senti a glória de Deus ali em coma, aleluia. Quando, irmãos, eu estava em coma, pode passar as fotos, se você observar, olha a grossura do meu braço ali, tinha mais de 100 e poucos quilos, eu estava entubado no nariz, entubado no pescoço, e passei por um processo difícil, e também não sei se eu vou conseguir contar todo esse testemunho, porque é forte demais para mim. Quando eu estava preparando essas fotos com o cooperador Ricardo, eu comecei a chorar. Ali a minha esposa está ali, a minha guerreira, passando a mão em mim, e eu em coma, mas eu tenho certeza que ela tinha convicção que eu iria sair dessa situação. Aleluia, do Senhor. Louvado seja. Aquela aparelhagem que ficou nos meus pés ali é para que quando eu entrasse em coma, é quando eu entrasse assim, morresse, então eles usavam aquela aparelhagem ali dos meus pés e para reanimar, porque segundo os médicos, eu morri 5 vezes na mão deles.